Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa 37a reunião pública ordinária da diretoria. Temos o coro por horas de quatro diretores, portanto, hábito a deliberar. Temos para aprovação a ata da 36a reunião pública ordinária da diretoria. Indago dos diretores tem alguma observação. É, na verdade, diretor-geral teria uma observação na, da 35 ª se, se eu puder fazer. No item 29 da 35ª, nós deliberamos a extinção da outorga da OHE Batalha, a pedido. E no dispositivo do, do, do ato, do voto, que foi deliberado, nós determinarmos o, o recolhimento da taxa de fiscalização de serviços de energia elétrica, da TFSE, proporcionais ao dia da sua outorga vigente. Por um erro material, quando nós transcrevemos o valor, o valor não constava do dispositivo. Né? Quando a gente transcreveu para a resolução autorizativa, é, nós só colocamos do exercício de 2017. Acontece que o agente estava é, ainda em aberto as faturas de referência 15 e 16. Então, é uma retificação, não no voto, o voto está adequado, mas uma retificação por conta do erro material na resolução autorizativa consequente da decisão. Então, é a resolução autorizativa número 6.631, o processo é o 27.105.0005.59. 8 de 1985, de 78, e a retificação é para incluir que o valor a ser pago é de R$ 7.347,18, referente aos exercícios de 2015, 2016 e 2017, proporcional, ou no caso de 2017, proporcional ao dia em que a outorga estava vigente nesse período. Então, essa retificação no ato, não no voto. Ok, então, feita. A retificação, que naturalmente será publicada também, não é isso? A retificação da resolução, já que é no ato, né? que passa, então, o valor lá que consta da R$ 6.631, a título de pagamento de taxa de fiscalização, para o valor de R$ 7.347,18, não é isso? Com as competências 2015, 2016 e parcialmente 2017 que então feita a retificação com relação à ata da 35ª reunião, na verdade, no próprio ato que decorre do item 29 daquela reunião. Então considera aprovadas as atas agora retificadas da 35ª